Esse totem tá desligado. Tem que ir atrás de outro totem. Tem uma. Ah, achei uma ruína dele. Ah, tá de brincadeira, velho. Eu tava agachado aqui na frente da trap, pô. Porra, hein? Aí o cara tá de brincadeira, pô. Ele foi no cara, ele me deixou e foi no cara. Foi mim, pô. O cara é muito burro, pô.